Então vai, galera, tudo beleza com vocês, galera? Nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como passar por esse escorpião aqui. É um escorpião, né? Um bicho aí estranho no deserto. Nesse local aqui que tem essa mão, que se chama Paredes do Monastério. Tô puxando aqui o mapa pra vocês verem onde é que eu tô, ok? Então, basicamente, vocês vão fazer o quê? Quando vocês chegarem aqui, vou pular aqui nesse dedo que tá partido, passei direto. O bicho vem vindo logo atrás, cheio de fome. Vou continuar por aqui. Essas pedras aqui, tem aquelas pedras brancas ali, vou pular para elas. Pular para a próxima e agora eu vou escorregar até chegar ali. Ó, e pego aqui em cima, beleza? Continuo subindo aqui mais um pouco. Existe. É preciso respeitar isso. Vou subindo mais. O bicho tá lá embaixo, tentando te pegar. A gente vai cair aqui, cai mais um. Apertando o círculo, ele segura automaticamente. Pronto, aqui em cima vocês vão ter mais uns bichos aqui para derrotar. Isso aqui eu vou fazer um corte enquanto derroto eles. Beleza. E agora vocês vão vir por aqui e assim vocês já conseguem passar dessa parte toda aqui. Beleza? Então é isso, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir likes e comentários. Até o próximo vídeo. Um abraço, valeu, falou. Eu vou nessa. Foi.